Oi, gente! Hoje nós vamos abrir esse pacotinho do McDonald's! No McLanche Feliz tá tendo uns brinquedos novos que são da Hello Kitty e tem dois. Um dela de vestidinho e o outro dela sereia. Eu pedi o de vestidinho, então vamos ver se vai vir o de vestidinho. Eu tô com um pouco de medo de vir a de sereia, porque aqui atrás tá mostrando a foto da sereia. Mas vamos torcer pra vir a de vestido. Vamos abrir. Ah, não, veio a sereia. Ela até que é bonitinha. Eu prefiro de vestido? Prefiro, mas essa aqui é muito bonitinha. Vou ficar com ela. Esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa o like se ainda não for inscrito. Tchau!